você mais gosta de fazer? Você tá ligado. Ei, Jaylen, ei, Jaylen. Sério? Até a concorrência para pra ouvir. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, oi. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, oi. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, chama no Zoom, dá um close, trava na pose, oi. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, oi. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, oi. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, chama no Zoom, dá um close. Essa brincadeira, mais uma exclusiva do DJ Oficial Ritmo dos Mega. DJ Levi, DJ Levi. Mão no joelhinho, vai. Mais gosta de fazer? Você tá ligado, famoso lançar lançando. Sério? Mostra um pouco pra gente. Você passa a mão na cabeça, tá ligado? Não, jogou pra cima, na hora que fica aqui, ó. Bom. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, oi. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, oi. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, oi. Chama no Zoom, dá um close, trava na pose, chama no Zoom, dá um close. Pra começar essa brincadeira, você tem que estar preparada. Mão no joelhinho, vai, senta com a bunda e trava. Mão no joelhinho, caralho, senta com a bunda e trava. Mão no joelhinho, vai, senta com a bunda e trava. Você pode ser DJ Patrick que morre.